Olá, sejam bem-vindos à segunda parte da nossa aula sobre formas e funções de procura e referência. Na primeira parte, nós vimos as primeiras funções em relação à procura, agora nós iremos trabalhar com as funções em relação à referência. São as funções link, call, endereço, indireto e deslock. Vamos lá? A primeira função que a gente vai aprender é a função link. Essa função ela é uma função bem simples, de um único parâmetro, e retorna o número de uma linha, de uma referência que você passar dentro deste parâmetro. Então vamos lá. Você vai utilizar a função lin, ok? E perceba que você tem um único parâmetro opcional que retorna o número da linha. Então, por exemplo, se você não informar esse parâmetro, apenas abrir e fechar parênteses, como você utiliza em outras funções, igual a função hoje, a função agora, que nós já vimos, essa função vai retornar o número da linha da célula onde você a inseriu. Então, neste caso, nós estamos inserindo na célula C7, ele vai retornar o número 7, ok? Da mesma forma, funciona a função call, retornando assim o número da coluna que você está. Então vamos lá, nós estamos aqui na linha 7, mas a coluna é a coluna E. Então, se nós numerarmos, a coluna E é a coluna de número 5, ok? Se você informar um parâmetro, imagine, por exemplo, que você vai retornar, quer saber o número da linha desta célula aqui. Você pode informar como parâmetro e assim você vai obter o número da linha ou da coluna da célula que você informar. Okay? Então ela é uma função bem simples, ela sempre é utilizada com outras funções, ok? A gente chama de função auxiliar, vai acabar auxiliando a gente a criar outras funções, mas basicamente a lógica que essa função tem é retornar um número ou a função lin retorna o número da linha de uma célula e a função call retorna o número da coluna de uma célula, ok? As outras duas funções que nós iremos ver agora são as funções endereço e indireto. Então, a função endereço, ela retorna um endereço baseado no número de uma linha e de uma coluna que você passar para ela, ok? Então vamos lá, como parâmetro. Então vamos inserir aqui, por exemplo, o número... Esta célula aqui, por exemplo, ela está na coluna 7 e na linha 8, ok? Então vamos colocar aqui 7 e 8 e nós vamos inserir uma fórmula aqui que vai retornar o endereço dessa célula. Então vamos lá, igual, endereço, ok? Número da linha é o que nós calculamos aqui. Já inserimos. Número da coluna é este aqui. Se você simplesmente inserir os números 8 e 7 neste caso, ele vai retornar o endereço. Perceba que lá a célula G8, ok? Perceba que nós temos alguns parâmetros extras nessa função. Nós temos também o número ABS, por exemplo. Se você quer que ele retorne o endereço no formato absoluto, que é o padrão, somente linha absoluta e coluna relativa, ok? Linha relativa e coluna absoluta ou totalmente relativo. Se eu colocar como 4 aqui, perceba que ele vai retornar G8 sem o cifrão, ok? Vamos lá, continuando aqui, perceba também que nós temos. Além disso, podemos informar o tipo de referência, se vai ser L1, C1 ou estilo A1, ok? Então, o estilo L1, C1, ele vai retornar o formato L8, que é a linha 8, coluna 7. Se você informar o formato do tipo A1, que é o padrão, ele vai retornar no formato de coordenadas, ok? E por último, você também pode informar um número, um nome para uma planilha que você quer que apareça. Por exemplo, imagina que a planilha seja a referência da planilha início. Então, quando você faz isso, perceba que automaticamente ele insere a referência contando também com a planilha. Mas neste caso, nós não vamos precisar de nada disso, vamos deixar só os dois primeiros parâmetros com o endereço. Então, a função endereço converte uma coordenada que você passar em forma de números, ok? Tipo, o número da linha e o número da coluna, em um endereço de células. Então, neste caso aqui, o endereço de referência está escrito G8, que é o equivalente à linha 8, coluna 7, ok? Vamos lá. Eu posso utilizar também a função indireto. Quando eu utilizo a função indireto e eu informo dentro deste parâmetro o valor que eu quero, ele vai retornar para mim indiretamente o texto que eu escrevi. Por exemplo, se eu escrever aqui, imagina aqui que nessa célula, vamos pegar a célula aqui B7. Se eu colocar aqui B7 aqui dentro, escrito como um texto, ele vai retornar para mim indiretamente o valor que está dentro da célula B7. Então, linha, ok? Então, perceba que eu informei isso aqui é um texto, não é uma referência. Tanto é que essa função é muito útil quando você quer, se você mover essa célula de lugar, ele não vai mudar a referência aqui. Perceba que continuou B7, ok? Se você faz uma referência direta, ou seja, você colocou a referência direta, quando você move uma célula, a sua referência é alterada. Olha, perceba que o D7 mudou para D14, porém aqui continuou B7. Então, quando você quiser que a sua referência não seja alterada quando você inserir linhas, ou inserir colunas, ou mover uma célula, você pode fazer a referência indiretamente. Neste caso, nós vamos alterar aqui
a referência para o que nós digitarmos aqui nessa célula C9, que vai ser o caminho das células com essas coordenadas, 8 e 7. Então, olha lá, ele retornou o valor de G8, que está dentro dessa célula, é Maria, ok? Então, aqui nós temos alguns exemplos, parece funções simples, são na realidade funções simples, mas elas compartilhadas umas com as outras, utilizando em conjunto, pode fazer algumas coisas muito interessantes. Vamos lá, só para mostrar um exemplo para vocês. Eu criei aqui uma tabela, ok? Nessa tabela eu tenho aqui uma lista de vendedores e valores de algum item de janeiro a dezembro, ok? E eu quero somar, por exemplo, o total de um intervalo. Por exemplo, eu seleciono o vendedor, Maria, e falo, por exemplo, soma para mim de janeiro até dezembro. Então perceba que aqui ele está somando, olha lá, a minha soma está dando 215, que é o mesmo resultado aqui. Se eu mudar, por exemplo, eu quero que você soma para mim de março até outubro. Então olha lá, nós vamos somar de março até outubro. Então, 152 é o mesmo resultado que está somando aqui. Se eu alterar o vendedor, Bruno, então se eu for lá de março a outubro em Bruno, 176, ele está retornando aqui. Nós criamos essa fórmula utilizando apenas as funções que nós já vimos, que foram as funções lin, call, endereço indireto e também a função corresp que nós vimos na aula passada, ok? Então perceba que ela é uma função, uma fórmula que ficou um pouquinho grande, mas nós vamos fazer toda aquela sequência lógica que nós já estamos habituados e vamos entender como que funciona essa sequência aqui para chegar neste resultado. Então perceba que nós utilizamos a função soma, indireto, endereço, a função lin, a função corresp e a função call, ok? Vamos começar então? Então, para que a gente possa começar aqui, a primeira coisa que nós vamos fazer é utilizar a função corresp para retornar os valores, as posições de cada coluna, da coluna do mês de início, da coluna do mês final e também da linha do vendedor, ou seja, qual que é a posição do vendedor. Então, utilizando as funções que nós já vimos, a função que nós já vimos que é a função corresp, nós vamos procurar, por exemplo, coluna do mês de início. Então, nós vamos pegar o mês de início, é esse o valor procurado. E eu vou encontrar este valor dentro desta minha lista de meses, sabendo assim qual é o número do mês em questão. Por exemplo, o mês de março, perceba que ele retornou o mês 3 como mês de início. Olha lá. Mês 6. Se eu mudar, ele vai alternando aqui automaticamente, ok? Vamos lá. A mesma coisa nós vamos fazer para o mês final. Então, a função corresp. Vamos procurar agora o mês final dentro do nosso intervalo de meses, ok? E vamos informar como parâmetro 0 para que seja o valor exato. Então, aqui eu já tenho automaticamente calculado o número do mês inicial e o mês final, ok? O número do vendedor vai funcionar da mesma forma, nós vamos utilizar também a função corresp, procurar pelo vendedor, dentro da nossa lista de vendedores. Sendo assim, nós vamos saber qual que é a linha que nós queremos somar o intervalo, né? Por exemplo, se aqui eu seleciono o intervalo que vai de abril a setembro, eu preciso também saber em qual dessas linhas que eu quero somar esse intervalo, se vai ser nesta, nesta, nesta e assim por diante, ok? Vamos lá. Então, o que a gente vai fazer a partir de agora? Nós vamos ter que encontrar o endereço desse intervalo, ok? Por exemplo, nós sabemos que a célula de início, a coluna, é a coluna número 4. Porém, esse 4, olha, 1, 2, 3, 4, ele é contado a partir daqui. Então, nós vamos utilizar uma linha e uma coluna como base. Por que isso? Porque a partir daqui nós vamos somar quantas linhas para frente nós queremos e quantas linhas para baixo nós queremos, quantas colunas e quantas linhas. Então, a célula nossa base vai ser essa célula vendedor, porque a partir daqui eu vou descer e a partir daqui eu vou andar para a direita, ok? Então, vamos lá. Número da linha da nossa célula de referência, nós vamos utilizar a função lin para retornar o número da linha desta célula, ok? Então, assim, nós vamos ter que esta é a linha 12. E também vamos calcular o número da coluna desta célula nossa de referência aqui, ok? Então, o nosso endereço de início, como é que nós vamos fazer? Nós precisamos saber qual que é a linha, por exemplo. Vamos calcular primeiro a linha. A linha vai ser basicamente o número da nossa linha de referência, 12, ok? Mais a linha do vendedor. Olha lá, 12 mais 2, eu vou ter 19. Então, olha, Bruno vai estar lá na linha de número 19. Porque a partir da coluna da linha 12, eu desci 7 linhas. Ou seja, dentro dessa matriz, a posição de número 7, a partir da linha 12, eu encontrei Bruno. É a linha número 19, ok? Então, já sabemos que para calcular o endereço aqui, olha lá, vamos lá, igual, endereço, legal. Número da linha. O número da linha vai ser o número da minha referência aqui, da linha de referência, mais o número da minha linha de vendedor. Ou seja, 12 mais 7, eu vou saber qual que é o vendedor que eu quero. Ponto e vírgula. O número da coluna inicial vai ser quem? Vai ser o número da minha coluna de referência mais o número da minha coluna de início, ok?
Então, se a minha coluna de início é a coluna 4, significa que a partir da minha coluna 2, que está aqui, eu vou andar mais 4. Ó, 2 mais 4, então 2, 3, 4, 5, 6. Vai ser a coluna F, que é a do mês de abril. Legal? Então, esta aqui vai ser a minha referência inicial, meu endereço inicial. Vou fechar parênteses. Olha lá, é a célula F19. Então, meu endereço de início é F19. F está aqui, 19 está aqui. Então, a partir daqui que é o meu endereço de início. Olha, perceba que se eu mudar aqui já, olha lá, Antônio. Então, Antônio está, onde está Antônio? Está aqui. Perceba que o meu endereço é F16 agora, porque coloquei abril. Então, olha lá, minha célula de início será essa. Então, se eu mudar também o meu endereço de início, eu vou obter então a posição C16. Então, C está aqui, 16 está aqui. Eu vou começar a somar a partir daqui, ok? Agora nós vamos calcular o endereço final. O endereço final vai ser bem semelhante. Nós vamos utilizar a função endereço, legal? E a partir dela, nós vamos calcular o número de linha. Vai ser da mesma forma, a minha referência inicial mais o número de linhas que eu calculei para o vendedor. Ponto e vírgula. E o número de coluna, a minha coluna inicial mais o número de colunas que eu calculei para a coluna final. Então, 2 mais 9, 11. Então, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É a coluna de setembro. Legal? Então, vou fechar aqui. Sendo assim, eu já tenho a minha célula inicial e a célula final, ok? O que eu preciso fazer? Criar um intervalo. E aqui eu vou utilizar uma função, uma fórmula, juntando esses dois textos que nós já vimos na parte de manipulação de texto. Então vamos lá, eu vou pegar o conteúdo desta célula, vou concatenar, vou utilizar o e comercial e vou concatenar com dois pontos, que é o meu operador de intervalo. Lembrando que isso é um texto. E vou concatenar agora com a minha célula final. Eu vou obter assim então o quê? A minha referência, olha, vou aumentar um pouquinho aqui, a minha referência final que eu quero somar. Então, se eu altero aqui o meu vendedor, o mês de início, o mês final, eu vou, no final aqui, obter o intervalo que eu quero somar. Olha, de H19 a M19. Vamos lá, H está aqui, M está aqui, 19 está aqui. Então, eu quero somar daqui até aqui. Confere, olha, Bruno, legal, de junho a novembro. Tranquilo? Então, aqui eu já tenho a minha referência. Porém, com essa referência, como é que eu vou fazer para somar? Eu preciso converter esse intervalo em um número, em um intervalo indiretamente. Então, eu vou utilizar a função indireto, ok? Sendo assim, essa função indireta aqui, o que que ela vai fazer? Ela vai me dar todos aqueles números que estão dentro desse intervalo. E como eu quero somar, eu utilizo a função soma para somar isso aqui que eu acabei de calcular. Eu vou dar um enter, olha lá. 146, que é o mesmo resultado que eu obtive aqui. Então, se nós pegarmos esta minha fórmula, vamos copiar, e for substituindo aqui, olha, jogar aqui, na realidade eu vou jogar ela aqui abaixo para vocês visualizarem. Nós vamos obter a mesma fórmula lá em cima. Vou copiar cada referência dessa, olha, N7. N7 está aqui. Vou copiar. Tá vendo? O que vocês têm que entender a lógica aqui é basicamente como que funciona o passo a passo, a lógica. Entendendo a lógica, vocês já estão aptos a conseguir calcular qualquer função aí. Basta vocês aplicarem cada um desses conceitos. Legal? Então vamos lá. K5. K5 é essa célula aqui. Vou copiar. Vou jogar aqui no lugar de K5. K10. K10 é esta daqui. Vou copiar. Vou jogar aqui no lugar de K10. Vamos lá. N5. N5 é esta célula aqui. Vou copiar. Quem mais? Agora nós temos que copiar. Já tem aqui esse intervalo aqui. B12, correto? Não, B12 não. K7. Vamos copiar K7. Copiar K7 e jogar aqui. Perceba que eu só vou substituindo essas células que eu calculei como referência, auxiliares, ok? Então agora nós vamos lá. K11. K8, aliás, vamos copiar K8. Vou substituir aqui no lugar da célula em K8. E ainda nós temos aqui esta célula, que é a célula K5. Vamos lá substituir onde tem K5. Vamos copiar K10 também. Vou copiar K10 e vou substituir onde eu tenho K10 aqui na minha fórmula. Ok? E sobrou apenas essa célula aqui, que é a célula N5. Vou substituir aqui onde eu tenho o N5, ok? Então perceba que essa minha fórmula não utiliza mais nenhuma dessas células aqui, utilizando apenas as minhas referências que eu passei aqui e também as células auxiliares que eu utilizei como base para calcular, que é a minha referência, o meu ponto de partida, a minha lista com os vendedores e a minha lista com os meses. Olha lá, perceba que a mesma fórmula que você viu aqui
inicialmente, que aquela fórmula grande parece um pouco confusa, se você visualizar essa fórmula, por exemplo, numa barra de fórmulas e à primeira vista, você vai achar que é uma fórmula muito confusa, muito difícil de criar. Mas você entendendo o conceito, são apenas funções simples, você consegue chegar ao resultado. Tranquilo? Vamos dar continuidade então. Nós fizemos isso utilizando as funções de indireto e endereço, ok? Mas existe uma função também, que é uma função muito útil, e ela é uma função que poucas pessoas têm um domínio sobre ela, que é a função chamada desloque. Essa função, ela parece difícil, mas na realidade ela é uma função muito simples, uma função muito fácil. Vocês entendendo como que ela funciona, vocês vão perceber o quão útil essa função pode ser. Então vamos lá, essa função, a primeira coisa que nós vamos fazer é entender a sua sintaxe, ou seja, a ordem de cada parâmetro. Perceba que essa é uma função com cinco parâmetros. O primeiro é a referência, depois lins, que é o número de linhas que nós vamos deslocar. Perceba que desloque significa deslocamento. E depois o número de colunas que nós vamos deslocar. Aqui nós temos também dois parâmetros opcionais, ok? Que é o altura e o largura. Quando nós não informamos esses parâmetros, automaticamente o Excel vai retornar um para cada um desses parâmetros, como padrão, um de altura e um de largura. E eu vou explicar para vocês. Então nós temos basicamente três partes. Nós vamos deslocar, nós vamos passar um ponto de partida, ok? Da nossa referência que queremos retornar. Vamos fazer um deslocamento inicial a partir desse ponto. Então, quantas linhas eu vou deslocar e quantas colunas eu vou deslocar a partir do meu ponto de referência. E depois eu dimensiono a altura e a largura da minha referência. Então, se nós fôssemos fazer a mesma coisa que nós fizemos aqui, olha lá, neste exemplo 1, nós temos um ponto de partida, deslocamos uma quantidade de linhas referentes ao vendedor e deslocamos também uma quantidade de colunas referente ao meu ponto inicial do mês. Então, por exemplo, aqui, Bruno, junho, nós vamos deslocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 linhas a partir desta célula, ok? E até junho nós vamos deslocar 1, 2, 3, 4, 5, 6 colunas a partir desta célula, ok? Então, nós vamos deslocar 6 colunas e 7 linhas, nós iríamos chegar aqui. A partir daí, nós vamos fazer uma seleção, ou seja, qual que é a altura e a largura do intervalo que eu quero. No nosso caso aqui, a altura será 1, porque a altura é apenas uma única linha. Mas a largura vai depender aqui, olha, da quantidade de meses. Então, até novembro, então vamos lá, olha. 2, 3, 4, 5, 6. Eu teria uma matriz selecionada de uma célula de altura por 6 células de largura, ou seja, uma linha e 6 colunas. Legal? Então, como é que nós vamos fazer isso? Vamos fazer o seguinte: vamos simular alguns casos aqui. Vamos passar como referência inicial para o nosso cálculo. Vamos passar a nossa célula de vendedor, que é a célula B12, ok? Então vamos colocar B12 aqui. Vamos digitar B12. Na nossa fórmula, como nós vamos referir indiretamente a essa célula, nós podemos referir utilizando o indireto e clicar nessa célula ou clicando diretamente na célula B12, ok? Vamos lá. Vamos começar a criar a nossa fórmula. Desloque, vou colocar aqui, ok? Vamos lá, vamos começar a nossa referência inicial. Então vai ser B12, o nosso ponto de partida, ok? Eu já estou fazendo a referência diretamente. Legal. Ponto e vírgula. Quantas linhas que eu quero deslocar? Eu quero deslocar o número de linhas que eu informar aqui. Ponto e vírgula, quantas colunas que eu quero deslocar? Eu quero deslocar o número de colunas que eu informar aqui. Por enquanto eu vou fazer só isso. Olha lá, perceba que ele retornou o vendedor, porque aqui não tem nada, ele considera zero. Olha, vou deslocar duas linhas. Olha, retornou o Pedro. Então, B12, uma, duas, Pedro. Ah, mas eu quero deslocar também 5 colunas. Olha lá, retornou 26. Então, referência inicial. Duas linhas, uma, duas. 5 colunas, uma, duas, três, quatro, cinco. Ele retornou 26, ok? Então, olha lá. Se eu colocar aqui indiretamente o valor de B12, olha, vou colocar indiretamente. Indireto, eu vou referir ao conteúdo que está aqui. Eu posso também alterar aqui, olha. Vou colocar ao invés de ser B12 meu ponto de partida, será a célula E12. Então, E12. Olha lá, o meu resultado é 11. Vamos ver por que é 11? E12. Onde que está E12? E12 está aqui. Duas linhas. Uma, duas. Cinco colunas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Olha lá, retornou 11. Retornou esta célula aqui. Legal? Porém, nós também podemos informar uma altura e uma largura. Então, imagine, por exemplo, que eu quero somar todo esse intervalo aqui de um vendedor. Então, por exemplo, Maria. Então, eu já sei quantas linhas que eu quero. Legal? Vamos fazer uma fórmula aqui para somar. Olha, vou colocar aqui, soma. Nós vamos somar a partir do número de linhas que está aqui todos os meses. Legal? Então vamos lá. Igual, soma, né?
Quem que eu quero somar? Eu quero somar o desloque a partir dessa célula, ponto e vírgula. Quantas linhas? O número de linhas que eu informar aqui. Quantas colunas que eu quero somar? Bem, como eu quero começar a partir de janeiro, eu só vou deslocar uma única coluna, porque eu já vou chegar em janeiro. Legal? Então, eu vou colocar 1, ponto e vírgula. Qual que é a altura que eu quero somar? Então, eu quero somar quantas células de altura? Quando eu chegar no vendedor e deslocar uma célula para a direita, eu quero somar somente uma linha. É só a linha daquele vendedor. Então, a minha altura também será 1, ok? Ponto e vírgula. E a largura? Olha, eu quero somar, são todos os meses, então a minha largura será 12. Vou fechar aqui o parênteses do desloque, vou fechar o parênteses do soma. Vou dar um Enter. Olha lá, resultou em 205. Vamos ver por quê? Então, nós começamos a partir de B12. Está aqui. Deslocamos duas linhas. Uma, duas. Deslocamos uma coluna. Uma. Selecionamos uma célula de altura por 12 de largura. E somamos. Olha lá o somatório, 205. Se eu mudar aqui, olha, três linhas. O que que vai acontecer? Vai somar João agora. 253. Ok? Então, basicamente, assim funciona a nossa referência. Então, vamos lá. Vamos fazer um segundo teste aqui. Vamos fazer a nossa função de soma utilizando também os parâmetros que a gente formar aqui. Então, vou colocar aqui a altura 2, largura 5. E vamos lá. Igual, desloque. Quem que eu vou deslocar? Indiretamente, começando a partir dessa célula. Legal. Ponto e vírgula. Quantas linhas que eu vou deslocar? Esse número de linhas. Ponto e vírgula. Quantas colunas? Esse número de colunas. Ponto e vírgula. Qual a altura? Esse número de linhas. Ponto e vírgula. Qual a largura? Esse número de colunas. Vou fechar parênteses. Perceba que eu criei toda a minha função de desloque com base nisso aqui. Porém, como eu quero a somatória, nós vamos colocar a soma aqui. Se você não colocar a somatória, ele vai retornar uma matriz. E a gente não consegue visualizar essa matriz dentro de uma única célula. Legal? A gente vai falar um pouco sobre matrizes no nosso módulo sobre formas matriciais. E essa função será uma função que a gente vai poder utilizar lá durante esse módulo. Legal? Mas por enquanto nós vamos sempre atentar, como nós não podemos retornar uma matriz dentro de uma única célula, utilizar uma função. Então nós estamos calculando a somatória dessa nossa matriz aqui, desse nosso intervalo. Legal? Se você mudasse a função aqui, média, ele calcularia a média e assim por diante. Olha lá, 190. Vamos ver por que chegou 190? Então, ponto de partida E12. Estou aqui. Legal. Vamos lá. Desloquei três linhas. Uma, duas, três. Estou aqui. Legal. Desloquei cinco colunas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Estou aqui. Legal. A minha largura são duas colunas de largura. Então, duas. Legal? E a minha altura são cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Não bateu. Na realidade, eu acho que a gente inverteu aqui, né? Nós colocamos F. Olha, a altura nós colocamos aqui. Então, vamos inverter aqui novamente, olha. Agora está correto. Opa. Vamos ver aqui. Vamos apagar aqui e fazer de novo, né? Mais fácil. Então, a altura vem primeiro, ponto e vírgula, depois vem a largura. Agora sim vai bater. Vamos ver se faltou um parênteses, vamos corrigir. 175. Vamos ver novamente? Olha lá. Vamos começar aqui a partir de E12. Está aqui, E12. Deslocamos três linhas. Um, dois, três. Legal. Vamos deslocar cinco colunas. Um, dois, três, quatro, cinco. Vamos selecionar duas células de largura por cinco de altura. Olha lá. Soma 175. Ele está somando isso aqui. Legal? Se a gente começar então a partir de C8, a partir de B12, vamos começar a partir de B12. Está aqui. Vamos deslocar então o número de colunas, o vendedor. Então eu quero somar o vendedor João. Legal. Então o vendedor João eu tenho que deslocar três linhas. Três linhas, já está. Tenho que deslocar então para começar a somar uma única coluna, porque eu vou vir para a direita para começar a somar. Ok? Qual que é o tamanho que eu quero? Eu quero somar a linha toda. Então a minha largura é 12 e a minha altura é 1. Olha lá, João dá 253. Vamos conferir? 253. Ok? Então, basicamente, essa aqui é a lógica da nossa função desloque. Tranquilo? Vamos então utilizar esta função para aplicar o mesmo exemplo que nós fizemos aqui. Nós vamos fazer no nosso exemplo número 2 a mesma coisa. Vamos calcular o intervalo informando o vendedor e a partir dele o nosso início e final. E vamos calcular assim então o total. Antes da gente começar a calcular, nós vamos calcular alguns valores aqui. Antes de nós começarmos a criar a fórmula de total, perceba que a nossa fórmula é um pouquinho menor que a nossa função indireta, porque utilizando a função de desloque acaba se tornando um pouquinho mais fácil, ok? Mas nós vamos calcular cada um das nossas referências aqui. A nossa referência inicial vai ser a nossa célula B12, legal? E nós vamos ter que calcular quantas linhas teremos que deslocar, quantas colunas, qual que é a altura e a largura, e assim fazer a somatória do nosso desloque para retornar o total.
Então vamos lá, para que a gente possa conseguir calcular esses parâmetros, antes nós vamos precisar conhecer alguns pontos. Então qual que é a posição do vendedor? Nós vamos utilizar a função CORRESP. Assim nós vamos identificar que Sandro, dentro dessa nossa matriz, representa o elemento de número 6. Então eu já tenho aqui o vendedor de número 6, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6 é o vendedor Sandro. A posição do mês inicial. As mesmas coisas que nós fizemos no exemplo anterior, vamos ter que fazer aqui no Corresp, vamos ter que identificar. Então, o mês inicial é janeiro, queremos encontrar a posição aqui, ok? A posição do mês final, então, igual, Corresp, valor procurado, dezembro, dentro desse intervalo aqui. Legal. Então, já temos a... Opa, faltou o ponto e vírgula zero. Agora vai. Então, olha lá. 1 e 12. Se eu mudar aqui, automaticamente ele me retorna. Ó, 6 e 12, que é de junho a dezembro. Se eu colocar de junho a outubro, olha lá, 6 e 10. Legal? Agora nós temos que calcular a diferença de meses, ok? Por que que nós precisamos calcular a diferença de meses? Porque aqui nós vamos ter que. Não, nós não vamos passar as coordenadas. Aqui nós vamos ter que selecionar a largura. Legal? Então, quando nós formos selecionar a largura aqui, é basicamente por essa diferença. Então, olha, do mês 10. Mês 10 está aqui até o mês 6, é o mês de junho, nós temos aqui 5 de largura, ok? Então, se eu selecionar, por exemplo, janeiro até março, vou ter quanto de largura? Vamos lá, até março, opa! Eu vou ter 3 de largura, correto? Olha, janeiro, fevereiro e março. Porém, se eu calcular essa diferença diretamente, ó, o maior menos o menor, eu vou obter 2, ok? Olha lá, se eu colocar de janeiro até dezembro, eu teria quanto? Eu teria 11, tá vendo? Então, a minha largura, na realidade, vai ser essa diferença de meses mais 1. E é isso aqui que nós vamos calcular aqui. Então, vamos lá. A partir de B12, que é essa nossa célula, eu vou ter que descer até qual célula para começar a minha contagem? Então, vou ter que descer quantas linhas? Então, o número de linhas que eu vou ter que descer a partir de B12 é a mesma posição de vendedor. Olha, se eu quero somar até Sandro, eu estou aqui. Vou ter que descer 6 linhas, que é a mesma posição. Então, o número de linhas é o equivalente ao CORRESP que nós calculamos na posição de vendedor, ok? Legal. O número de colunas, como é que fica? Então, o número de colunas, vamos lá, é a mesma coisa, é a posição inicial do nosso mês. Se eu quero somar a partir de janeiro, olha, eu vou ter que mover uma coluna. Se eu quiser a partir de março, eu vou ter que mover três colunas. Então, o número de colunas é o quê? É a mesma posição do mês inicial, ok? A altura. Bem, como eu quero selecionar somente um vendedor, a altura vai ser sempre 1. Então vou digitar 1 aqui. Legal, não vai mudar. O número de linhas muda conforme eu altero o vendedor. Olha lá, vou escrever Maria. Ele muda aqui o número de linhas. Ok? Olha, Maria é o vendedor número 1. Se eu escrever Mateus, olha lá, ele identifica o número de linhas. O número de colunas muda quando eu mudo o mês inicial. Olha, se eu mudar o mês inicial, ele muda o número de colunas. Ok? A largura, a altura nunca vai mudar. Ok? E a largura vai depender dessa diferença. Lembra que eu falei que a largura vai ser a diferença de meses mais 1? Olha, de abril até dezembro, eu tenho que selecionar 9. Vamos verificar se é mesmo. Olha, de abril até dezembro, a minha largura é 9, ok? Se eu mudar aqui, olha, de julho até agosto, olha lá, de julho até agosto, eu tenho que selecionar 2. Olha, daqui até aqui, ok? Então agora nós vamos calcular igual soma. Quem? Desloque. A partir de B12, posso fazer diretamente ou indiretamente. Legal? Vamos fazer diretamente. A partir de B12, quantas linhas que eu quero? Eu quero esse número de linhas. Quantas colunas? Esse número de colunas. Qual a altura? Esta. Qual a largura? Esta. Vou fechar o parênteses da função desloque e vou fechar também o parênteses da função soma, obtendo assim o meu resultado 32. Olha lá. Conferiu. Vamos mudar aqui para ver se bate lá. Então, outubro até dezembro, olha, Mateus está aqui, de outubro, outubro está aqui, até dezembro, resultado 75, bateu aqui, bateu aqui. Aqui o processo será o mesmo, basta você copiar cada um desses aqui, como nós fizemos no exemplo de indireto ou nos outros, que você vai obter essa fórmula final aqui, que é a fórmula referente à somatória que nós fizemos, legal? Então é isso, espero que vocês tenham entendido a função desloque. Espero que vocês tenham gostado. Tiver qualquer dúvida, não deixem de enviar seu e-mail para academia@gurudoexcel.com ou acessar o nosso fórum de perguntas. Legal? A gente se encontra na nossa próxima aula com mais alguns exemplos de funções de procura e referência para que a gente possa
encerrar essa parte sobre funções de procura e referência. Então, um grande abraço e a gente se encontra na nossa próxima aula.